Aqui na sala de 35 metros quadrados, Independência Center Mall, estamos com a proposta de fazer uma sala para um cliente que trabalha com agronegócio na região de Ribeirão Preto. Então ele precisava de uma sala para atender clientes, fornecedores na cidade de Ribeirão Preto. Então aqui, como vocês podem ver, a gente tem uma sala de 35 metros quadrados, onde a gente vai desenvolver um local para ele, com uma secretária que precisa ficar na cidade, que vai tramitar durante esse tempo com os negócios dele. Ele precisa de uma sala de descanso confortável, onde ele possa receber um amigo ou até mesmo descansar durante a semana enquanto ele vem para cá. E também uma sala de reunião, que vai ficar mais na extremidade, onde ele possa receber os fornecedores e clientes. É importante ressaltar que às vezes as pessoas veem um ambiente e falam: nossa, será que vai caber tudo dentro desse ambiente? Mas cabe. A gente tem uma sala de 35 metros. Com todas as propostas que a gente tem, parece que não vai conseguir otimizar o espaço e colocar tudo. Mas para isso que serve o projeto, o planejamento e para dimensionar e localizar todos os pontos que o cliente deseja. Na verdade, muitas pessoas acham que conseguem fazer o planejamento só de visualizar. E o projeto tem essa missão para cumprir. O projeto tem a missão de pegar a medida e adaptar no seu ambiente e fazer isso funcionar de maneira confortável e que tenha toda essa proposta do que o cliente quer, de poder colocar nesse espaço tudo o que ele quer e realizar isso. Então, o que a gente vai fazer aqui é mostrar que nessa sala a gente consegue compor tudo isso que o cliente deseja. Proposta aprovada, projeto pronto. Vou mostrar agora para vocês o layout de como a gente definiu os 35 metros quadrados da nossa sala. Então aqui está, três núcleos separados, mas ao mesmo tempo ligados por uma circulação que não atrapalha nenhuma movimentação de qualquer um deles. Então a gente tem a sala da recepcionista, nela está localizada o café, a água. Logo após vem o lobby, que é o espaço de relaxamento do nosso cliente, onde ele vai poder ler um livro, tomar um suco, ou até mesmo só descansar, porque a gente tem as poltronas, tem um armário, tem uma mesinha lateral e uma iluminação que vai trazer esse conforto melhor para ele. Logo após nós temos a sala de reunião. A sala de reunião está composta de uma maneira que todas as pessoas vão ter acesso ao televisor no painel e vão poder acompanhar projetos que são passados em notebook ou até mesmo alguma videoconferência que precisa ser realizada. E o lavabo, então, vai servir de apoio e suporte para essa sala. Lembrando que todo o mobiliário, todo o material, toda a textura e as cores que a gente vai utilizar nessa sala vão remeter bem à questão da natureza mesmo, entre tons de marrons, cores mais claras, inclusive terracota. Isso nós vamos deixar por conta da decoração, de materiais decorativos, por conta de tecidos que nós vamos utilizar nas poltronas e até mesmo tapetes para dar aquele charme, assim, bem de campo, que eu acho que o nosso cliente vai gostar. Bom, gente, tudo especificado. Agora é arregaçar as mangas e partir para o próximo passo e trabalhar em campo.